Irmão Erwin, você parece preocupado. O que está lhe incomodando? Estou preocupado, irmão Daniels. A 34ª Assembleia da Associação Geral começa amanhã. Estamos em 1901 e Jesus ainda não veio. Eu venho pesquisando os conselhos da irmã White. Seria uma bênção se os compartilhasse comigo. É difícil de ler. É muito difícil ler. Por 40 anos, a incredulidade, a murmuração e a rebelião excluíram o antigo Israel da terra de Canaã. Em nenhum dos casos foi culpa das promessas de Deus. É a incredulidade, o mundanismo, a falta de congregação, a contenda entre o professo povo de Deus que nos tem detido nesse mundo de pecado e dor por tantos anos. A serva do Senhor é direta em relação ao povo de Deus, irmão. Descrença, mundanismo, contenda entre irmãos. Esse atraso é nossa culpa. Bem, minha culpa. Sim. Vou lhe dizer algo que ela escreveu há apenas 36 meses. Isso é bem chocante, especialmente para mim, pois foi durante o meu mandato. Houvesse a Igreja de Cristo feito a obra assim como o Senhor ordenou, o mundo inteiro haveria sido advertido. E o Senhor Jesus teria vindo à Terra em poder e grande glória. Isso foi escrito durante o meu mandato como presidente. A culpa é nossa. Nós decepcionamos a Deus. Como líderes, nós decepcionamos a Deus. Devemos ser humildes. Devemos ser exemplos vivos do que um líder pode realizar com Jesus no coração. Eu não sei mais nem como orar. Como pedimos a Deus para afastar essa apatia espiritual? Ah, concordo plenamente. Meu coração tem estado tão pesado quanto o seu. Então, vamos orar a Deus agora mesmo. Juntos? Juntos. Ah, meu irmão. Deus da glória, estás pronto para vir há tanto tempo. Sim, irmão. Mesmo assim, esperas por nós. Por favor, perdoa-nos e nos ajude como líderes a nos entregar totalmente a ti. Sim, irmão. O pecado está sobre nós. Transforma-nos. Ajuda-nos a morrer e reviver em ti. Por favor, tome nossa vida. Sim, hoje. Irmão Butler, eu sinto que Deus fará algo maravilhoso. Estou ansioso pela Assembleia. Por meses, Ele vem falando ao meu coração através dos meus períodos de estudo e oração. Concordo plenamente, meu irmão. Sinto que Ele guia minha vida. Ele vem mostrando para mim que não sou tão humilde e digno quanto pensava. Tenho sido muito arrogante. Ele também está me guiando para o grande reavivamento. Não consigo explicar, mas sei que devo mudar drasticamente. Por favor, acompanhe-me na leitura do Salmo 106. Nós pecamos como os nossos pais. Cometemos iniquidade. Andamos perversamente.
nossos pais não entenderam teus feitos. Eles não lembraram tuas misericórdias e foram rebeldes no mar. Sim, no Mar Vermelho. Não obstante, ele os salvou por amor do seu nome, para lhes fazer notório o seu poder. Cedo esqueceram suas obras, não esperaram seu conselho, entregaram-se à cobiça no deserto e tentaram a Deus na solidão. Salve-nos, Senhor, o nosso Deus, e congrega-nos de entre as nações, para que demos graças ao teu santo nome e nos gloriemos no teu louvor. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, de eternidade a eternidade, e que todo o povo diga: Amém. Louvai ao Senhor. Amados companheiros, por favor, orem comigo. Senhor, como precisamos de Ti. Não podemos continuar como estamos. Devemos nos humilhar diante de Ti. Ensina-nos a humildade. Ajuda-nos a renascer em Ti. Guia-nos pela mão como crianças. Anda entre nós, Senhor. Ajuda-nos a acabar com nossas disputas. Ó, Santo Pai, oramos pela manifestação do Teu poder. Perdoa nossos pecados, nossa negligência em segui-lo no passado. Senhor, ajuda-nos a seguir Tua providência e entender a mente do Teu Espírito. Em nome de Jesus, venha rápido. Amém. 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 Irmãos, está na hora da abertura da 34ª Assembleia Geral. Eu acredito que essa Assembleia será a mais importante já realizada pelos Adventistas do Sétimo Dia. Amém. Diante das Escrituras, acho que é essencial a cada um pedir perdão a Deus e procurar a poderosa presença do Espírito Santo em nossa vida. Por favor, hoje, busque a Deus de todo o coração. Confesse seus pecados. E que nessa Assembleia nós possamos nos unir cada vez mais. Que essa Assembleia seja um momento em que nós possamos nos unir em Sua graça como um todo. Obrigado, irmão. A luz que me foi dada é que este povo deve se erguer mais alto do que qualquer outro povo na face da terra. Nós devemos ser um povo leal, um povo que representará a verdade, o poder santificador da verdade, revelado em nossa vida, irá nos diferenciar do mundo. Devemos manter a dignidade moral, manter uma conexão com o céu, para que o Senhor Deus de Israel nos dê um lugar nesta terra. Ano após ano, reconhecemos a mesma coisa.
Mas os princípios que exaltam um povo não foram absorvidos ainda. Deus nos iluminou com uma luz clara sobre o que devemos fazer e aquilo que não devemos fazer. Mas nos afastamos dessa luz e eu me surpreendo que nós tenhamos prosperado tanto até o dia de hoje. É por causa da grande misericórdia de Deus, não por nossa integridade, e que seu nome não seja desonrado neste mundo. A palavra de Deus deve ser nosso guia. Já demos ouvidos à palavra? Meus escritos não devem substituir a nossa Bíblia. Eles devem levá-los à palavra negligenciada para que se alimentem com as palavras do nosso Cristo Salvador. E que, vivendo essa fé, vocês sejam edificados com o que lhes alimentam, irmãos. E se vocês obedecerem às palavras de Cristo, estarão comendo as folhas da árvore da vida, que servem para a cura das nações. E que nós, aqui, neste encontro, vejamos que o poder de conversão de Deus é essencial. Se nos apoderarmos do Mestre e de todo o poder que Ele tem nos dado, então a salvação de Deus nos será revelada. Amém. Amém. No passado, não me uni a alguns de vocês, irmãos. E hoje eu me vejo como Deus deve me ver. Em sua palavra, leamos juntos. Como diz o Senhor, sou rico e estou enriquecido e de nada tenho falta. Em minha autossuficiência, fiz exatamente isso. E não sabes que és um desgraçado, e miserável, e pobre, e cego, e nu. Vejo agora que esta é a minha condição, não de outro, mas minha. Meus olhos se abrem. Meu espírito tem sido severo, tem sido injusto, e eu me achava justo. Mesmo assim, hoje meu coração se parte, pois sinto que preciso desesperadamente do conselho daquele que me procurou. Escutem, aconselho-te que de mim compres ouro refinado pelo fogo para que te enriqueças. E vestes brancas para que te vistas que... E não apareça a vergonha da tua nudez e que unjas os olhos como um colírio para que vejas. Irmão, perdoa-me, por favor. Eu fiz da sua vida um inferno. Eu tenho sido arrogante. Foi minha culpa também. Por favor, perdoe-me. Irmãos e irmãs, nós fomos iluminados pelo Senhor. É hora de acreditar e ir para esta luz. Amém. Temos algo a fazer. Devemos nos arrepender dos pecados e nos humilhar perante Deus. Como líder, achei difícil me desatar.
das amarras deste mundo e me livrar do meu eu. Com tantos olhos sobre mim, sei que devo. Por favor, perdoe minha raiva e minhas ações contra você. Eu o perdoo. A culpa não é só sua. É minha também. Meu egoísmo. Eu tentei colocar outros contra você. Você pode me perdoar? Somos irmãos, unidos em Cristo. A resposta é sim. Sim. Amém. Devo pedir seu perdão, irmão. Eu sinto muitíssimo. Você é meu irmão, mas não o amei como se fosse do meu sangue. Devo pedir a Deus para que eu ame você como amo a Cristo. Amém. E eu devo me alinhar à vontade e ao chamado de Deus. Perdoe-me, irmão, por falar na comissão e falar pelas suas costas. Não posso amar a Cristo se não amar você. Sinto muito, meu irmão. Sinto muito. Onde estou? Você teve uma visão. O senhor queria lhe mostrar como poderia ter sido. O que poderia ter acontecido na Assembleia da Associação Geral. O que eu vi não era real? Infelizmente, não. Nosso pai estava pronto para derramar seu espírito sobre a Assembleia e prontamente finalizar seu trabalho neste mundo. Mas os delegados não foram humildes. Ah, se tivessem sido, demonstrando humildade da alma, na forma de confissão e consagração, mostrando que receberam os conselhos e avisos enviados pelo Senhor para corrigirem seus erros. Teria havido um dos maiores reavivamentos desde o dia de Pentecostes. Isso nunca aconteceu? Ellen White ficou inconsolável porque revelei a ela que, no passado da Igreja Adventista do Sétimo Dia, Deus estava pronto para retornar à Terra e levar seus filhos para casa, encerrando esta longa noite de luta e tristeza. Mas, como antigo Israel, recusou-se a entrar em Canaã. Vocês não seguiram e não confiaram em Deus. Tornou-se um povo rebelde. A mensageira do Senhor foi testemunha das glórias do céu e experimentou a alegria de andar com Jesus. Por isso estava inconsolável. O que você acabou de assistir aqui é um clamor para o derramamento do Espírito Santo para que a obra de Deus Todo-Poderoso seja concluída aqui na Terra. É uma mensagem dirigida individualmente aos nossos corações.
Quando Ellen White assistiu à sessão da Conferência Geral de 1901, foi um momento marcante na história da nossa igreja. Houve grandes avanços no desenvolvimento da organização. Mas na sua visão de 1903, contada antes, ele entendeu que os líderes não experimentaram a consagração e também não entregaram totalmente o coração a Deus. Contudo, nós humildemente reconhecemos que Deus é soberano e que talvez existam questões que nós não entendemos a respeito de por que Jesus ainda não voltou. E também nós entendemos que a Bíblia e a mensageira de Deus para os últimos dias sempre convidam a nos entregarmos ao seu amor eterno e incomparável, para que o seu Espírito controle totalmente nossas vidas e haja através de nós para completar sua missão aqui na Terra. Sobre a visão, o anjo disse, aconteceu o que podia acontecer. Ellen White falou o seguinte sobre os delegados naquela união. Se eles tivessem sido humildes e tivessem se confessado e consagrado, demonstrando que receberam os conselhos e advertências do Senhor e tivessem corrigido os erros, teria acontecido um dos maiores reavivamentos desde o dia de Pentecostes. Mas o trabalho que o céu estava esperando fazer, tão logo os líderes preparassem o caminho, não foi feito. E assim eles fecharam e trancaram as portas para que o Espírito do Senhor não entrasse. A entrega total a Deus, então, parou. Se cooperarmos com Deus e formos humildes, chegar às mansões celestes em breve será uma realidade. Na minha vida, já fui pastor, professor e administrador. Eu me aposento este ano e quero ir para casa. Não uma casa terrestre, mas para o nosso lar eterno. O Senhor espera de braços abertos que entreguemos todo o nosso ser. Mas até a entrega é impossível sem a ajuda e a força de Deus. Por favor, orem comigo esta oração. Senhor, dai-me disposição para estar disposto a servir. Se perguntado com sinceridade, Deus irá responder, e os resultados alcançarão a eternidade. Irmãos e irmãs, neste mundo, a terra prometida nos espera. Vamos para casa! Como o Dr. Sean, eu também me aposentei e também achei que veria Jesus retornar. Mas como o antigo Israel, ficamos presos a esse mundo. Sim, também não estou imune. Cantemos o hino, fixe seus olhos no Mestre. Confia no bom Salvador. Fruirás nesta luta terrestre, maravilhas do seu doce amor. Irmãos e irmãs, é hora de colocar em prática o que cantamos. Por favor, unam-se a mim e a todo o povo de Deus no mundo. Contemple a Ele, nossa força e poder, aquele que pode nos mudar e transformar. Então, o que poderia ter sido, será. Irmãos, o caminho de casa é bem nítido. Alguém disse, foi preciso somente uma noite para tirar Israel do Egito, mas foram precisos 40 anos para tirar o Egito de Israel. Devemos permitir que Deus nos separe deste mundo e de tudo o que Ele aparenta oferecer. Muitos de nós estão morrendo no deserto que é este mundo. A chave para a vitória de Israel foi a humildade e total confiança em Deus. A verdade é a mesma para todos nós. Uma das orações de Ellen White, encontrada em Parábolas de Jesus, página 159, tem mexido comigo já há algum tempo. Permitam-me compartilhar com vocês. Senhor, toma meu coração, pois não o posso dar. É Tua propriedade. Conserva-o puro, pois não posso conservá-lo para Ti. Salva-me, a despeito de mim mesmo, tão fraco e tão dissemelhante de Cristo. Molda-me, forma-me e eleva-me a uma atmosfera pura e santificada, onde a rica corrente de Teu amor possa fluir por toda a minha alma. Amigos,
Eu quero mudar desesperadamente e me tornar o que Deus quer que eu seja, e sei que vocês querem isso também. Deus responderá a esta oração, e oro para que esta seja a sua oração também. Vamos juntos pedir a Deus disposição para estarmos dispostos a servir. Essa deve ser a nossa primeira tarefa todos os dias. Se nós formos humildes e buscarmos a cada dia a união com nossos irmãos e obreiros, como Deus revelou a Ellen White, Ele nos encherá com o Espírito Santo, soará o alto clamor e em breve Jesus Cristo virá, irmãos. Este é o seu plano. Está dentro, em cada um de nós, escolhermos nosso destino. Podemos olhar para o que poderia ter sido ou podemos escolher o que será, irmãos. Vamos avançar audaciosamente para Jesus Cristo. Alguns de vocês não conhecem essa visão de Ellen White dada pelo anjo. Empolgante e desconcertante ao mesmo tempo. Pensem, nosso Senhor estava pronto para vir e nos libertar das amarras do inimigo e levar-nos para casa. E nós falhamos. Deus nunca forçará ninguém a encarar os gigantes de Canaã contra a vontade. Peço que incluam os líderes da igreja em suas orações, especialmente aqueles que vão participar da Assembleia da Associação Geral em Santo Antônio, Texas. Segundo a voz profética de Deus, essa Assembleia será a rampa em direção à eternidade para o povo de Deus. Você e eu. Mas suas preces serão combustível, poder, para ligar o motor. Por favor, orem como nunca oraram antes, pelo reavivamento e reforma na Igreja Adventista do Sétimo Dia. Ore todos os dias por você mesmo, sua família, seu pastor e líderes da associação. Faça uma lista de nomes e peça a Deus para dar-lhes um coração ungido pelo Espírito Santo. Obrigado por interceder em oração e por participar no que poderá ser o momento mais importante da história de nossa igreja. Porque o que poderia ter sido, poderá vir a ser.